desafio muito grande, mas eu queria aqui reforçar que houve uma sensibilidade, principalmente do setor produtivo, das usinas, dos fornecedores de cana, junto com o poder público, com o Estado, através da Secretaria da Agricultura e do Meio Ambiente, para que a gente criasse um movimento favorável a passar por esta fase da sustentabilidade. Foi um bom exemplo para São Paulo, para o Brasil, para a agenda de agricultura brasileira, mostrando que é capaz de fazer, ter um agronegócio sustentável. São as parcerias que vão nos levando a esses caminhos de sucesso. Poder público, poder privado, tudo junto, setor privado trabalhando, construindo, fazendo e alavancando a economia do país, alavancando a economia do Estado.